Muito boa tarde a todas e a todos. Muito cumprimento neste momento todos os senhores preletores que já me antecederam e aqueles colegas de partidos políticos que estarão comigo neste painel. Em especial, o excelentíssimo, reverendíssimo Dom Zacarias Camões. Já não temos aqui o nosso mais velho, não o vejo, o general Cacessa. Bom, todos os intervenientes tiveram um grande dilema. O mais velho falou, o outro era mais novo, também ia falar, e depois veio um que era ainda mais novo, mas todos foram extraordinários nas suas mensagens. E eu, para poder enquadrar também a minha mensagem dentro desse contexto, devo dizer-vos que em 1974, quando nós estávamos a tentar encontrar novas formas de intervenção popular no processo político, e que aqui em Luanda criamos as chamadas comissões populares de bairro, tivemos um dilema. Como fazer isto em regiões rurais, por exemplo? Era diferente, precisávamos de encontrar um modelo adequado. E quando fomos estudar o centro e o sul do país naquele curto momento, descobrimos que tínhamos que organizar as coisas de outra maneira. Organizámos assim as frentes de Quimbo no centro e as frentes de Libata no sul do país. E aí, ao estudar a estrutura sociológica, descobrimos que em torno daquilo que eram os sobas e os regedores, existia um concelho clandestino. Este concelho clandestino era composto pelo soba, também o regedor, o século, representantes de mulheres, representantes de jovens senhoras, meninas, e representantes de jovens rapazes. Então, neste contexto, posso tomar a palavra. Muito obrigado. Queremos agradecer a esta organização que nos trouxe aqui, que nos juntou aqui. Em especial, o Francisco Viana, que é filho de um homem, Gentil Viana, que criou um termo que, se fosse ouvido na hora própria, talvez já não estivéssemos aqui reunidos. Ele percebeu em tempo oportuno, e isto está escrito, que os angolanos deviam passar pela convivência nacional, que era a única forma de, perante as contradições que nós evidenciávamos, poderíamos progredir mais um bocado. Mas ele não foi ouvido. Nós estamos hoje num dia muito difícil, muito pesado para todos nós, 27 de maio. E é um dia que nos chama a uma profunda reflexão. Os acontecimentos complicados que muitos assistiram, que afetou praticamente todas as famílias angolanas, nos leva à ideia de como é que nós temos que conviver, como é que as contradições políticas podem ser extremamente violentas, como é que nós nos separamos. E a grande lição resulta de uma pergunta: o que fazer? O que é que todos nós, muitos de nós vítimas deste 27 de maio, como é que se tem que comportar? O que é que tem que desejar? E eu sinto que este povo, que todos nós, o que nós aspiramos, apesar daquela desgraça absoluta, é que nós consigamos criar um modelo de país, um modelo de nação, em que o 27 de maio não seja mais possível.
Então, eu sonho que os declamadores aqui vieram trazer a esta Assembleia. E como a realidade é diferente, como é que nós podemos transformar esta realidade? De onde nós viemos, sabemos que viemos de povos diferentes e diferenciados. Somos uma confluência, uma malha de várias origens, uma malha de vários conflitos no processo de fazer Angola. E hoje estamos aqui. Viemos de longe, de cima, cruzamos com outros, vivemos momentos de opressão, misturamos-nos todos e hoje somos isto. E, portanto, é impossível nós não pensarmos naquilo que somos hoje, que não somos uma unidade compacta, mas que podemos estar unidos, que devemos estar unidos. Nós pretendemos libertar-nos do nosso grande opressor, o colonialista português. E conseguimos isso. Somos um país independente. Mas na nossa avaliação, na avaliação que fazemos no Bloco Democrático Força Política, que me traz aqui, é que todos aqueles que lutaram por esta independência, os movimentos, não conseguiram encontrar o denominador comum. Ele estava lá, expresso formalmente, mas do ponto de vista prático, do ponto de vista anímico, as divergências sempre foram o tônus fundamental. E perante o poder, estas forças foram incapazes de se unir. E esta desunião criou um problema terrível no nosso país. Esta desunião, que resulta do facto de que no passado nós não estávamos unidos, resulta também das intrigas coloniais que foram aqui implantadas, dividir para reinar, mas que as lideranças não souberam superar. Cada uma delas, em certo sentido, tinha a ideia que representava o todo. Havia um certo exclusivismo e a vida mostrou que isto não é assim. Todos temos algo a dar, todos somos partes deste todo e se não conseguirmos juntar todas as partes, nunca, nunca vamos conseguir ter unidade. E é por isso que esse exclusivismo perdurou e continua até hoje. E hoje temos aquele estado que muitos de nós já caracterizou aqui. É o partido de Estado. É um que acha que representa todos. Mas não está a conseguir. E estamos a chegar a esta conclusão. E quando é um que quer representar todos, o resultado é que ele está incapaz de oferecer ao Estado, de oferecer a todos nós, aquilo que são as questões elementares da vida. Não consegue formar também um Estado de Direito. Não consegue produzir ou permitir as liberdades de todas as espécies, liberdades que são elementares. Construiu uma elite profundamente despreocupada com os problemas dos outros, como dizia o reverendo Tony Zinga, todos os dias que chego ao meu escritório, tem lá umas criancinhas. Isto é um problema nacional. E chegamos ao momento em que, na realidade, estamos perante uma crise multilateral. Este é o nosso estado. Precisamos de sair desta situação.
Nós não conseguimos nem concluir a reconciliação nacional, e a reconciliação nacional, eu corroboro com a visão do Tony Azinga, não é reconciliação entre entes que estão em oposição militar. Isto é falso. E isto também prejudicou o nosso sistema. A reconciliação é muito mais que isto. Não conseguimos trazer a democracia para este país, e no cerne disso, no fundo, nós não temos um projeto de nação. Quando pediram para falar aqui, eu perguntei a um jovem, mas onde é que nós estamos? O que é que tu queres de Angola do futuro? Escreveu-me umas palavras muito interessantes, porque no fundo este futuro é mesmo para a juventude. E dizia: Angola tem um trabalho exaustivo para fazer e precisa que os seus cidadãos tenham a plena noção disso e estejam dispostos a trabalhar duro para isso. Sem a dedicação de cada um a fazer o melhor de si, com consciência e ética em cada ramo em que atua, este país não terá evolução. A responsabilidade é de todos nós. E todos nós hoje temos um problema global e a solução tem que ser global. Estou satisfeito de estar aqui, o Bloco Democrático está satisfeito, porque tem uma grande oportunidade de aprender com todos vós, de aprender com os nossos preletores principais. Porque só assim, só fazendo recurso à sociedade civil, é que nós podemos efetivamente dar passos em frente. Aliás, nós no Bloco, um dos nossos compromissos é abrir espaço político para a sociedade civil, porque reconhecemos que nós precisamos, e aqui passamos para os desafios do futuro, não de ter um Estado forte, precisamos ter uma sociedade forte, uma sociedade civil forte. O Estado precisa de ser eficaz, mas quem tem que ser forte é a sociedade. É este, digamos, o nosso trabalho. O que nós pensamos, como é que temos que moldar isto para o futuro? Em primeiro lugar, uma palavra muito importante, que qualquer servidor público deve conhecer: respeito. Se quem está no domínio público tiver respeito pelo seu cidadão, saberá dar oportunidade a este cidadão para efetivamente usufruir das suas liberdades, ter oportunidades de trabalho. Eu tenho que olhar para o meu cidadão e dizer: ele está ali, ele tem essas necessidades espirituais, ele precisa de vestir, de comer, etc. E tudo isto tem que ser entregue a este cidadão. A palavra respeito é uma palavra fundamental, é aquela que depois cimenta o espírito democrático e, sobretudo, a cidadania, uma palavra que está em déficit aqui no nosso país, porque, como já aqui alguém disse, o militante é que efetivamente perdura. Então, nós vamos precisar de fazer uma grande reforma de Estado neste país, uma nova constituinte é fundamental, mas para isso nós precisamos ter por trás de tudo isto um projeto de nação. Ele começa aqui, mas tem que continuar. Hoje nós aqui não temos todos que podem falar. As pessoas têm medo de estar aqui, têm medo de puxar a sua alma. E nós, só eliminando os medos e aproveitando tudo de todos, seremos capazes de fazer uma Angola diferente. E é por isso que nós precisamos de formular todo um conjunto de consensos na base deste projeto nacional, em que a natureza do poder precisa de ser completamente alterada. A cultura política deste país precisa de ser invertida. E estes consensos, do nosso ponto de vista, estarão em torno da reforma do Estado, da alteração do sistema político. Precisamos de, como disse, alterar esta cultura política que tem que vir do cidadão para cima. Não temos que inverter as coisas. Normalmente o que acontece
é que os Estados, os partidos, tornam-se autónomos e depois querem mandar nas sociedades e deixam de reconhecer a própria sociedade. Isto significa perder a sua própria mãe, perder a sua própria base. As sociedades, quando caminham assim em sentido inverso, perdem efetivamente o controlo. E é nesta situação em que neste momento Angola se encontra. Precisamos então de... Temos o passado, temos o futuro onde queremos chegar, mas o que temos que neste momento reconhecer é que estamos no agora. Atuemos no agora para transformar a nossa realidade. Muito obrigado. Muito obrigado, Dr. Filomeno, pela sua intervenção. Eu passo de imediato a convidar para a sua intervenção o Dr. Abel. Dr. Abel, Chuvucuvuco, tenha a bondade.